perspectiva é que nos próximos dias as temperaturas fiquem ainda mais baixas. Com esse friozinho, dessa onda de frio que invadiu o Paraná, quem é que não gostaria de chegar em casa e se esquentar em volta de um fogão a lenha, hein? A nossa equipe foi até Pato Branco conhecer o maior fabricante desses fogões da América Latina. A expectativa por lá é de crescimento de até 60% na produção. O dia começou gelado. Nas ruas já dava para perceber o reforço na quantidade de roupas, das crianças aos adultos. Outro aliado para combater o frio nesta época do ano é o velho e bom fogão a lenha. É nele que o fogo intenso da madeira aquece o ambiente interno das casas e garante uma comida saborosa, como o pinhão na chapa. Essa indústria é considerada a maior da América Latina na produção de fogões a lenha. Entre as empresas que fornecem matérias-primas até a finalização do produto, são cerca de 250 colaboradores que produzem, em média, 5 mil fogões a lenha por mês. Claro que com a chegada do frio, a tendência desta produção é de aumentar ainda mais. Nossa média nos outros meses é 4 a 5 mil fogões. Nesses meses de frio, nós produzimos 7.500, chegando até 8 mil por mês. O que chama a atenção é o processo de fabricação praticamente artesanal deste, que é um combatente mais que centenário do inverno. O Juliano é responsável por implantar o barro refratário nas peças. Na sequência, as chapas de ferro são instaladas para depois seguirem para os acabamentos finais. Além do mercado nacional, os fogões produzidos aqui são exportados para mais 4 países. É muito bom. Eu gosto de trabalhar do serrano. Detalhes minuciosos no acabamento dos fogões a lenha de todos os tamanhos e modelos são cuidados que o seu José, que trabalha há 12 anos no ramo, também tem. Quantas senhoras fica feliz a hora que compra um fogão diferente, né, com outra cor e também com os desenhos, né, que a gente faz, né? Ainda é uma tradição, uma boa tradição que se cultua até hoje. Esperamos que continue por mais 100 anos aí. Muito legal, né?